Mas agora nós vamos receber dois jovens. Eu soube agora pelo Mojica, o nosso da produção, que eles foram contratados pela gravadora Chantecler. São os novos contratados da gravadora Chantecler. Desejo muita sorte a eles, que eles merecem. É uma dupla, gente. Onde você vai cantar, a dupla está junto nos shows, nas exposições, nas festas de peão de boiadeiro, nos bailes do cowboy. Você liga o rádio em todo o Brasil, está tocando a música desses dois meninos que vieram de Goiás para conquistar o Brasil. Eu estou falando dos galãs dos ídolos, Leandro e Leonardo!
cantaram pra mim.